Grande duelo em perspectiva. O Benfica vai à Alemanha enfrentar o Frankfurt na segunda mão dos quartos de final da Liga Europa. Mas qual é que vai ser o 11 inicial de Bruno Lage? Eu sou o Miguel Santos Pereira e este é o 5 Minutos ao Benfica, um canal que aborda o passado, o presente e o futuro da equipe canada. Neste vídeo, vamos analisar o adversário do Benfica, bem como fazer uma perspectiva de como vai ser esta partida complicada. Além disso, vou também destacar aquelas que são as notícias mais importantes do universo encarnado. Mas antes de começar, não deixe de apoiar o canal. Aproveita e segue-me também nas minhas redes sociais, que estão a passar agora no vídeo. Já sabem que o grande objetivo deste mês é atingir os 6 mil subscritores. Juntos, vamos conseguir chegar a esta meta. Não te esqueças de passar no meu mais recente vídeo, onde eu construo uma equipa, caso o Benfica não tivesse vendido os seus melhores jogadores nos últimos 10 anos. Muito obrigado a todos pelo apoio e carinho na caixa de comentários, vocês têm sido fenomenais. Já sabem que o canal tem cada vez mais conteúdo e se não queres perder nenhuma novidade do Benfica, já sabes o que é que tens de fazer. Subscrever o 5 Minutos ao Benfica. Conte com o teu apoio. Partilhe este vídeo nas suas redes sociais para conseguir que esta comunidade continue a crescer. Vocês têm sido incríveis e sei que com a vossa ajuda somos capazes de ultrapassar qualquer número. Portanto, gosta, comenta e partilha com os teus amigos de forma a que este espaço chegue a mais benfiquistas. Não te esqueças de ficar até ao fim do vídeo para descobrires qual é o comentário em destaque de hoje. Amanhã há novo duelo europeu para os encarnados. O Benfica vai à Alemanha enfrentar o Frankfurt para a segunda mão dos quartos de final da Liga Europa. O jogo vai ter transmissão televisiva na SIC e vai ser realizado a partir das 8 horas. Os encarnados partem em vantagem para esta partida, fruto da vitória no Estádio da Luz por 4-2 na primeira mão. Caso o Benfica ultrapasse esta eliminatória, vai enfrentar nas meias finais o vencedor do duelo entre os ingleses do Chelsea e os checos do Slavia de Praga. Os britânicos estão com uma vantagem de 1-0 na primeira mão. O jogo da manhã no Comrades-Bank Arena vai ser de alto grau de dificuldade, com o estádio completamente cheio. Os bilhetes foram esgotados poucas horas depois do sorteio para esta partida. Com um recinto com capacidade para cerca de 53 mil espectadores, antevê-se um duelo quente em solo alemão. O italiano Daniel Orsato, de 43 anos, é o escolhido para apitar esta partida. O conjunto germânico vai ter algumas baixas na defesa. Hadi Hüttler, treinador do Frankfurt, tem algumas dores de cabeça. O castigado Ndiaye, expulso na Luz, e o indisponível Touaré, que não está inscrito nas competições europeias. Junta-se a Integer, que se lesionou na partida do passado domingo, diante do Augsburgo. Sendo que a defesa é a zona mais fragilizada desta equipa e tendo em conta as limitações na criação do 11, o Benfica pode beneficiar de alguma ausência de rotinas. A equipa alemã não está a passar uma boa fase. Invicta em 2019 até ter sido derrotado pelo Benfica, o Frankfurt voltou a perder na Bundesliga, desta feita com o Augsburg, por 3-1. O adversário das Águias até se colocou em vantagem com um gol do português Gonçalo Paciência aos 14 minutos. Mas a partir daí, tudo começou a correr mal. Marco Richter deu a cambalhota no marcador ao bizar na partida aos 31 e 45 mais 4. Mikhail Gregoritsch fechou o resultado aos 84. Esta partida ficou ainda marcada pela expulsão do médio do Frankfurt, Gelson Fernandes, no início do segundo tempo, o que obrigou um esforço suplementar das Águias Negras. O Frankfurt está assim a passar um período de maus resultados que se espera que continue amanhã. Apesar da vantagem de 2 gols, a eliminatória está longe de estar resolvida. O Frankfurt é um conjunto forte e com o público do seu lado, vai tentar fazer o máximo de pressão possível para tentar a recuperação. Curiosamente, o Benfica tem a história do seu lado. A equipa lusa apenas foi eliminada por uma vez em 14 eliminatórias após uma vantagem de 2 gols na primeira mão em casa. Isto aconteceu em 1970 frente a uma equipa alemã. O Vorhard Berlin, conjunto que agora está na 4ª divisão germânica com um nome diferente, Frankfurter Victoria. Agora em Frankfurt vai ser preciso muita concentração e fibra para sustentar um ímpeto inicial da turma alemã. Eles vão com tudo nos primeiros minutos. O avançado sérvio Lukas Jovic, emprestado pelos encarnados ao Frankfurt, é a principal figura desta equipa e vai ter que merecer uma marcação especial por parte da defesa encarnada. O croata Ante Rebic e o sérvio Filip Kostić são dois elementos ofensivos muito talentosos e que já provocaram problemas na primeira mão em Lisboa. Bruno Lage levou 20 jogadores para a Alemanha, é claro que apenas 18 podem estar na ficha de jogo. A grande novidade na lista de convocados é a presença de Sálvio. O extremo argentino não joga desde 14 de Fevereiro, quando se lesionou durante a partida com o Galatasaray. Desta vez, e diferente do que tem acontecido, o técnico encarnado não fez poupanças na convocatória. Apesar do campeonato português ser a prioridade, acredito que o Benfica vai estar muito perto da sua força máxima.
O Frankfurt é um conjunto poderoso e que pede cautela. Um gol do Benfica na Alemanha, principalmente na primeira parte, pode ser fundamental para dar uma maior folga à equipa encarnada, principalmente se as águias forem os primeiros a marcar. Assim sendo, vamos então ao 11 que considero ser o mais adequado para esta partida. Na baliza, Odisseas Vlachodimos vai manter a titularidade. O internacional grego, apesar de alguns erros em partidas recentes, é atualmente o melhor guarda-redes do plantel. Não deve haver mexidas no quarteto defensivo, com André Almeida, Ruben Dias, Ferro e Grimaldo a manterem a titularidade. O jogo da primeira mão mostrou que Jardel apresenta-se com falta de ritmo e seria arriscado colocá-lo a jogar na Alemanha. Para trazer mais consistência ao meio-campo, acredito que a dupla do último jogo seria perfeita. Florentino Luiz disse a mais, trabalham muito bem o momento defensivo e vão ser nucleares numa partida em que se espera que os alemães venham com tudo. Nas alas, Rafa Silva e Pizzi devem continuar a merecer a confiança de Bruno Lage. Finalmente, a linha avançada deve ser constituída por Jonas e Seferovic. A João Félix deve ser poupado, entrando na segunda parte, dependendo do resultado. Vai ser preciso um cuidado especial, pois há três jogadores em risco de exclusão se virem mais um cartão amarelo. São eles Grimaldo, Feija e João Félix. Caso o Benfica passe para as meias finais e estes jogadores não levarem amarelo, vão ficar com a folha limpa para a próxima eliminatória. Gabriel também consta na lista de jogadores em risco, mas está lesionado, logo indisponível para defrontar o Frankfurt. Falando de lesões, no boletim clínico das Águias continuam 4 jogadores. É Buia recuperar de cirurgia à ruptura do ligamento cruzado anterior do joelho esquerdo, Conti, traumatismo no pé direito, Gabriel, entorce no joelho esquerdo, a qual resultou lesão do ligamento lateral interno, e Corchial, lesão muscular na região posterior da coxa esquerda. Esta partida é muito importante a nível monetário, pois a qualificação para as meias-finais da Liga Europa permitirá ao Benfica embolsar mais 2,4 milhões de euros, montante que acresce aos 2,6 milhões de euros encaixados pelos 2 apuramentos anteriores. Até agora, as Águias já garantiram um total de 51,8 milhões de euros nas competições europeias desta temporada. Além disso, um dos objetivos da SAD para esta campanha é a subida no ranking da UEFA. Nesta altura, o Benfica ocupa o 20º lugar com 68 pontos. A partida na Alemanha não será nada fácil, mas o Benfica, com uma vantagem de 2 golos, parte como favorito a chegar às meias-finais. Um golo encarnado cedo seria essencial para quebrar as esperanças alemãs numa reviravolta. Para isso, é preciso aproveitar ao máximo todas as oportunidades que forem aparecendo ao longo dos 90 minutos. Mas agora quero saber a tua opinião sobre este encontro com o Frankfurt. Achas que o Bruno Lage vai fazer algumas poupanças? Quais é que são as tuas expectativas para este jogo? E quem é que achas que vão ser os marcadores desta partida? Adorava saber a tua opinião, portanto não te esqueças de deixar na caixa de comentários. O portal Calcio Mercato assegurou que o Nápoles está muito interessado em garantir a contratação de Alex Grimaldo. O interesse não é novo. O conjunto transalpino há muito que segue o lateral espanhol de 23 anos. A Juventus e o Atlético de Madrid são dois conjuntos também interessados em Grimaldo. Com contrato até 2021, a SAD encarnada está interessada em prolongar o vínculo contratual do espanhol, que está a fazer a melhor época da carreira, 48 partidas e 7 golos marcados. Luís Filipe Vieira já assegurou que os jogadores nucleares da equipa só saem pela cláusula de rescisão. O lateral esquerdo está protegido por uma de 60 milhões de euros. Quem já começa a estar nas bocas do mundo é o médio português Florentino Luiz. A fazer a primeira temporada na equipa principal e a realizar boas exibições, 9 partidas e 1 golo, começam a surgir interessados no seu concurso. Surgem agora rumores que o Manchester City, de Pep Guardiola, está interessado em contratar um médio de 19 anos, formado no Seixal. A saída do experiente brasileiro Fernandinho, no final da presente temporada, é uma forte possibilidade, situação que abriria então espaço à contratação de Florentino Luiz. Franco Servi pode estar de saída no final da época para regressar à Argentina. De acordo com a imprensa deste país, o Racing Avellaneda quer garantir o concurso do jogador numa contratação que serviria para os campeões argentinos, suprindo a saída de Ricky Centurión. O conjunto argentino quer reforçar a equipa para atacar a Copa Libertadores e vê em Servi o alvo preferencial. Com poucos minutos nos encarnados desde a chegada de Bruno Lage, o extremo de 24 anos pode ver a saída da luz com bons olhos, visto que perdeu muito protagonismo nos últimos meses. Ao que tudo indica, as negociações entre os dois clubes já começaram, mas será difícil o Benfica libertar um internacional argentino. O central Ferro foi eleito pelos treinadores da Liga NOS como o melhor defesa da competição em março. O jogador benfiquista somou 11,97% dos votos dos técnicos principais, tendo conseguido superar os portistas Alex Telles e Éder Militão, segundo e terceiro classificado, respectivamente. O jovem português foi titular nas 4 partidas disputadas pelos encarnados, das quais resultaram 3 vitórias: Porto,
Moreirense e Tondela e um empate com o Belenenses. Isto demonstra a progressão e evolução de Ferro, que desde a chegada de Bruno Lage ganhou o lugar no centro da defesa. Se ficaste até ao final do vídeo, mostra que és daqueles que apoia o canal ao máximo e coloca na caixa de comentários hashtag caminhada até Baku. Eu sou Miguel Alexandre Pereira e estes foram os 5 minutos à Benfica. Gostaste do conteúdo deste vídeo? Então não te esqueças de deixar um gosto e subscrever o canal se ainda não o fizeste. Isso é muito importante para a divulgação deste projeto. O YouTube anda a falhar em enviar notificações, portanto não te esqueças também de carregar no sino para saberes quando eu publico um vídeo novo. No canal 5 Minutos à Benfica, podes ficar a par de todas as novidades da equipa encarnada. Portanto, se queres estar sempre atualizado, continua a seguir e a apoiar o meu trabalho. Conto com o teu apoio. Saudações esportivas!